Boa tarde, pessoal. Hoje nós vamos chatbots e sobre o problema que a gente está enfrentando um pouquinho avançado. Vamos falar nessa palestra uma forma bem didática e de forma que pessoas não técnicas e técnicos também entendam. Então a gente vai bem e também mostrar um pouco de sobre a. Meu nome é engenheiro de softwares pela Universidade de Brasília. E então, voltado muito para a tecnologia do governo e outros nossos. Vários amigos nossos que vocês estão vendo. E esse projeto que a gente vai apresentar para vocês sobre chatbot, todo o conhecimento que a gente tem. Projeto junto com o Ministério da Cidade. Desde o ano desenvolveu um chatbot para cura do ANE. A moça ali do ANE. Vários conhecimentos. Além que. Projeto. Agora que você. Quem nós somos, de onde nós temos. Boa tarde, pessoal. Chatbot. Bom, sejam bem-vindos aí. Capaz de imitar já o comportamento do ser humano em uma conversa. Vocês. Então, o chatbot ou agente conversacional. Aqui muita assistente tecnologia, muita inovação. E a gente vai falar de natural, uma ação de superação. Essa intenção. Usando tecnologia, né? Avançada aí. Eu sou da Caixa, meu nome é Darlan. Você, uma plataforma como WhatsApp, Telegram. Há 19 anos, sou engenheiro da computação. Tenho especialização em engenharia de software. Desde interagir com seres. Estou mestrando em governança de tecnologia e inovação. Bom, falando um pouquinho aqui da proposta, né, da palestra. É realmente mostrar como a tecnologia pode superar desafios, né, que a princípio não cabem no papel, não cabem na conta. Você faz a conta, não dá. Né? E aí você vai e busca pessoas e tecnologia que fazem com que dê. Então, em resumo, é isso que eu vou compartilhar aqui com vocês. É uma experiência que a gente viveu, está vivendo recentemente lá na Caixa. Eu acho que pode servir também de inspiração para muitos de nós. Bom, falando um pouco da Caixa, nós temos aí.
Nós somos o maior banco, né, do Brasil em termos de quantidade de clientes, porque a gente atende não só o cliente de um banco comum, né? Nós somos executores de políticas públicas, então a gente atende o trabalhador, a gente atende os beneficiários de programas sociais. Tudo isso faz com que a gente tenha que ter uma estrutura preparada para atender os desafios que o governo vai trazendo, né, enquanto políticas públicas. E, recentemente, vocês viram aí a publicação da medida provisória 889, né, que trouxe aí novas regras para saques do FGTS. Hoje o FGTS é o maior fundo privado da América Latina, né, em termos de tamanho. E o que que o governo fez, né, nessa medida provisória? Ele criou formas diferentes dos trabalhadores movimentarem esse fundo. Então ele disse o seguinte: além do que já existe hoje, agora o trabalhador vai poder fazer um saque imediato. Então cada trabalhador vai poder ir lá e tirar até R$500 da sua conta. Ele chamou de saque imediato. Vai poder optar por um saque aniversário, que é uma modalidade nova, onde você tem lá a sua conta no fundo de garantia e vai poder sacar um valor percentual a cada ano. Se você optar por esse valor, por esse saque, você não vai guardar tudo para sacar ao final, né, no momento que você é dispensado da empresa. Essa é uma segunda coisa. A bonificação, ele disse assim: tudo que o fundo de garantia rendeu, eu quero distribuir para quem é cotista do fundo. Então, antes a regra não era essa, tinha um pedaço só que era distribuído, e o governo disse: agora nós vamos distribuir tudo. 100% dos lucros do fundo serão distribuídos com os cotistas do fundo. Um saque de R$80, que ainda vai ser regulamentado em abril do ano que vem, e a antecipação do saque aniversário, que é uma possibilidade enquanto modalidade de crédito, que ele também vai ser regulamentado mais à frente. Bom, então a gente olhou para isso e disse: tudo bem, temos aí umas novas modalidades. A gente já tem outras dezenas, né? Mas vamos ver o que que isso significa na prática, né, enquanto operar essas novas modalidades. Olhando para a nossa rede de atendimento, nós temos hoje esse tamanho aí que vocês estão vendo, né? Até a agência Barco a Caixa tem, né? A Caixa vai nas comunidades ribeirinhas, leva uma agência, fica lá por alguns dias atendendo aquela população que vive às margens do Rio Amazonas, né? A gente tem uma capilaridade também enquanto unidades lotéricas, correspondentes, terminais de autoatendimento. Então, enquanto capilaridade para chegar até os trabalhadores, tudo bem, a gente chega. Ok, então, se a gente tem capilaridade para chegar lá e pagar o trabalhador, então qual que é o problema? O problema é que aquele saque imediato, aquela modalidade 1, lá que foi criada na medida provisória, significa 260 milhões de contas. Então significa o seguinte: nós temos 260 milhões de contas aptas ao saque imediato e 96 milhões de trabalhadores com direito ao saque. Você diz assim: ó, eu tenho que pagar a 96 milhões de pessoas num intervalo de tempo curto, mesmo que eu tenha melhor capilaridade, né, com agência, com correspondente, com agência Barco, com lotérica. Existe um desafio aí que é tecnológico. Como é que eu processo isso, deixo à disposição, como é que eu faço esses canais de atendimento distribuírem esses valores para 96 milhões de pessoas? 96 milhões de pessoas é aí pouco menos da metade da população. Então, assim, é gente pra caramba.
e 40 bilhões, né? 40 bilhões de valores a serem liberados. Quando a gente calculou, a gente fez uma ação de pagamento no ano 2017, que foi o pagamento das contas inativas. Vocês devem recordar, quem tem conta de fundo de garantia deve ter ouvido falar disso, pelo menos. É, e nós pegamos, né, aqueles números, fizemos uma projeção. Cara, dá para fazer isso paralelizando todos os jobs, né? Aí, falando um pouco mais aqui do desafio tecnológico, você pega a base de dados, divide ela em vários jobs de execução das rotinas, porque eu preciso debitar esse valor da conta do trabalhador, eu preciso creditar aquela bonificação, eu preciso levar esse valor lá para a conta ou para o canal para ele receber. Então a gente calculou e disse assim, se a gente paralelizar aqui tudo, vai dar 140 mil horas de processamento. Mas, ok, 140 mil horas de processamento, eu paralelizo um monte de coisas, faço isso caber num determinado tempo. Digamos que se a gente tiver aí um ano para processar, dá para processar 140 mil horas de processamento. Compro mais máquinas, coloco um monte de máquina lá adicional para processar. Então a gente começa a pensar, e aí, como é que eu resolvo essa equação? A gente já sabe o tamanho do problema, a gente já sabe o que a gente tem que processar, e a gente já sabe que precisa de 140 mil horas de processamento. As máquinas que a gente tem, não daria para processar, tá, gente? Não daria. E por que que não daria? Porque tem um negócio chamado calendário, né? O governo, quando ele publica a medida provisória, ele quer que esses 40 bilhões, que é o grande objetivo da medida provisória, chegue na economia o mais rápido possível. Então, eu não tenho todo o tempo disponível. Eu tenho que processar, respeitando o objetivo aqui do governo federal, porque a Caixa é executora de políticas do governo, para viabilizar o objetivo maior da operação. Então, aí a gente tem um problema, porque não dava. Como é que a gente faz, então, 140 mil horas de processamento caber? O primeiro calendário, isso foi discutido no início do mês de julho. A primeira data de pagamento é agora dia 13 de setembro. Então, dia 13 de setembro, quem nasceu em janeiro, de janeiro a abril, e tem conta na Caixa, já pode ver lá que tem um valor agendado. Já está agendado na conta de quem tem essa condição. Bom, aí aqui só para vocês terem uma ideia do tamanho do desafio, ali em julho, foi anunciado pelo governo federal, no dia 24 de julho, né, a medida provisória 889, nós começamos a trabalhar na preparação dessa medida provisória, do atendimento dela, no início do mês de julho. No início do mês de julho, quando estava se desenhando, ainda não tinha todas as regras definidas, né? Mas a gente começou a trabalhar nesse atendimento. No dia 5 de agosto, ali não aparece, no dia 5 de agosto foi divulgado o calendário. Então, no dia 5 de agosto, a gente já sabia assim, olha, nós vamos ter que começar a pagar no dia 13 de setembro. Entre os dias 12 e 20 de agosto, a gente ficou assim, ó. Para poder processar o débito lá dos R$500 para cada trabalhador, antes a gente tinha que creditar a bonificação, que é aquele direito do rendimento que cada trabalhador tem. Então, cada dia que passava, surgia uma questão que não jogava a favor. Porque eu tinha que primeiro fazer a bonificação para depois fazer o débito. Ora, eu já tinha 140 mil horas para processar.
Só que eu não podia começar a processar. Eu tinha que primeiro creditar o bônus, que é o valor do rendimento na conta, porque você tinha lá R$400 na conta, com o bônus você ia ficar com 480, e eu não podia dizer que você só ia receber 400. Se eu debitasse antes, eu ia debitar 400. Então eu tinha que esperar o conselho curador aprovar o balanço, porque ele aprovava o balanço, dizia, tá ok, pode creditar nas contas. Aí a gente ficou esperando, o tempo passando, e a gente esperando para poder fazer isso acontecer. Só que a gente não ficou só esperando, né, gente? Aí vem a grande questão. Lá em 2000, que eu já vou contar para vocês, tá? Como é que a gente fez. Lá em 2017, nós pagamos nas contas inativas 55 milhões de contas. Agora, em 2019, 260 milhões de contas. Lá em 2017, foram 7,2 bilhões de contas em contas inativas, em termos de valor, e agora 40 bilhões. Eram 26 milhões de trabalhadores e agora 96 milhões de trabalhadores. E o calendário, se vocês observarem, ele é muito parecido. Então eu tinha que fazer muito mais em menos tempo. E cada dia que eu não podia acreditar a bonificação, menos tempo eu tinha. Então a gente fez a divisão dessa estratégia em três etapas. A primeira etapa, a gente foi preparar os canais. Porque uma das coisas que foi colocada na medida provisória é que o trabalhador que tivesse uma conta de poupança na Caixa, a gente poderia acreditar direto na poupança. Porque a poupança é remunerada, a gente pode colocar o dinheiro lá que ele não vai perder rentabilidade. Mas quem tinha conta corrente tinha que optar. E eu tinha que disponibilizar em canais digitais essa opção. Para o trabalhador entrar lá e poder dizer, olha, eu quero receber na conta. Ou ele poder dizer também assim, não, eu não quero receber. Ele tinha que ter esse direito de se manifestar. Então essa foi a primeira coisa que a gente correu para fazer. Depois a revisão da performance das rotinas, porque a gente tinha 140 mil horas que tinha que fazer caber num tempo que não cabia. E depois a evolução dos canais para as próximas etapas de pagamento. Então, na primeira etapa, o que, que a gente fez? A gente ficou sabendo, né, das primeiras regras da medida no início de julho. E no dia 5 de agosto, foi exatamente no dia 7 de julho, e no dia 5 de agosto, divulgou o calendário. No dia que divulgou o calendário, nós tínhamos que ter as opções lá para os clientes, para eles dizerem se queriam receber com crédito em conta, se não queriam receber. Então, essas funções já tinham que estar lá disponíveis. E nós tínhamos 28 dias para fazer isso. O que, que a gente fez para cumprir essa meta? Primeiro, a gente se organizou. Na Caixa, a gente tem uma empresa muito grande. Então, tem muitas áreas envolvidas numa operação como essa. Então, a gente se organizou em squads. Então, a gente viu assim, cara, onde que nós vamos colocar isso? Nós vamos colocar lá no EPFGTS. Existia um EPFGTS, a gente fez um novo. Vamos colocar no hot site, vamos colocar no internet banking e vamos colocar numa URA, né, para o trabalhador poder ser atendido por telefone também. Ora, quatro canais digitais para a gente atender em 28 dias. O que, que a gente fez? Montou quatro squads, colocou, né, os donos dos produtos desses canais, colocou equipes de desenvolvimento dedicadas, colocou, né, o pessoal que faz o design da experiência do usuário, porque não podia fazer de qualquer jeito, tinha que ser algo que fosse experiência, né, para o trabalhador. E no dia 5 de agosto, publicamos todos esses canais com as funções de consulta o valor do saque imediato, com a opção de ele inserir o crédito em conta, com a opção dele dizer que não queria fazer o crédito em conta, né, o desfazimento, né, do crédito em conta. Então, todas as opções necessárias para dar
ao trabalhador o direito de se manifestar estavam ali disponíveis, em 28 dias, em 4 canais digitais. Esse é o potencial da Caixa em termos de desenvolvimento de soluções digitais. Tem algumas pessoas da Caixa aqui, quando a gente pensa, não, vamos mexer lá no Internet Banking, né? Ah, isso aí pode, né, pode demorar muito tempo, porque você está mexendo num canal sensível, um canal que tem muitas funções. Mas nós fizemos em 4 canais digitais em 28 dias. Além de aprimorar mais de 20 sistemas, porque não era só colocar, para poder colocar isso no canal digital, por trás você tem que mexer numa série de sistemas de back-end. O sistema que vai receber essa informação, o sistema que vai gravar essa opção do trabalhador, né, o registro da conta que ele optou por receber. Enfim, então você tem os 4 canais, você tem mais, são 21 sistemas no total, né? Então a gente tinha 4 canais e 17 sistemas de back-end para ajustar. A segunda ação que nós fizemos, aí essa daqui é aquela da bonificação. Quando a gente rodou a rotina de bonificação, lembra que a gente ficou esperando o conselho curador aprovar o balanço para poder processar e os dias passavam, né? A gente não podia creditar na conta se o conselho não aprovar o balanço. Quando a gente fez essa rotina no ano passado, a gente levou 12 dias de processamento e eram 258 milhões de contas. Esse ano nós fizemos em 6 dias com 269 milhões de contas e gastando menos processamento. Quando a gente olhou, a gente gastou menos processamento. Mas por que que isso é possível? Porque a gente contou com pessoas, aí vem o diferencial das pessoas, gente, que olharam aquelas rotinas que processaram no ano passado, e quando eu perguntei pela primeira vez, elas disseram assim para mim, mas não dá tempo. Não dá tempo. Mas não dava mesmo. Porque se para processar menos foram 12 dias, aí para processar mais, como é que vai fazer em menos dias? Não dava. Só deu tempo porque elas se disponibilizaram, né, e a gente vai aprofundando exatamente por que que a gente leva esse tempo. Então, aí eu vou falar um pouco mais tecnicamente. Então, a gente foi lá dentro da rotina, verificou onde que eram as concorrências dessa rotina, onde que essas rotinas concorriam por recurso. Então, eu tinha lá uma possibilidade de fazer um paralelismo de 3, porque existia uma certa concorrência em recurso. Que recurso estava sendo concorrido? Na verdade, o recurso estava sendo concorrido, a gente mudou toda a lógica, e aí também, mais uma vez, mas não dá para mudar essa lógica em 30 dias que a gente tinha lá. Dá para mudar essa lógica. É tanto que deu que a gente processou aquilo que foi feito em 12 dias, muito mais, né? Uma quantidade maior de contas, em 6 dias. Na verdade, é 5,2 dias, não deu nem 6 dias, tá? Com essa revisão que foi feita da lógica, que levou 30 dias de trabalho, tirou o sono de muita gente, mas a gente precisava cumprir essa agenda para poder dar tempo de creditar os valores nas contas dos trabalhadores. E aí vem a rotina de débito, porque uma coisa era creditar a bonificação nas contas, né? Outra coisa é debitar o valor, os R$500 da conta do trabalhador, colocar na conta corrente dele ou na poupança, ou então disponibilizar para ele sacar num canal, né? Na lotérica ou no ATM. Esse era um outro desafio, que foi a terceira etapa que nós paralelizamos, né, de trabalho. Então, mais uma vez, montamos os squads, definimos o mínimo produto viável, o que exatamente a gente precisa colocar como mínimo. A gente precisava fazer isso em menos tempo. Não cabia no calendário. 140 mil horas de processamento não cabe dentro do calendário. Então, o que a gente fez? Revisou as cargas nos ambientes. Então, a gente viu que um conjunto de cargas que concorria durante o online, a gente tem uma
de processamento que não pode concorrer. Se eu estou debitando, eu não posso ter o online fazendo uma concorrência. Então a gente teve que mudar toda essa lógica lá do online, porque a gente precisava do tempo de online para processar também as rotinas debitando as contas. Então a gente alterou toda a lógica que impedia a concorrência do online do sistema com o processamento betting lot para poder ganhar o tempo do online. Então teve essa ação. Depois a gente revisou os programas mais uma vez. Onde que a gente tinha concorrência? Então, se eu dividir isso aqui em vários lotes, como é que a gente consegue paralelizar isso sem gastar muito em processamento? Não sei se vocês têm uma noção disso, mas quando a gente trabalha num ambiente mainframe, quanto mais processamento você gastar, mais você vai pagar para o dono daquele ambiente. Né? Lá na caixa, assim como nas grandes instituições financeiras, esses grandes volumes de processamento são feitos em computadores, né, de grande porte, que são chamados mainframe. E o mainframe ele é tarifado por quanto mais você usa, então pelo pico. Eu não podia simplesmente dar uma solução que fosse aumentar esse pico, porque aumentar esse pico significa gastar mais dinheiro. Né? E é muito dinheiro, gente. Acreditem que é muito dinheiro que isso custa. Então a gente tinha que dar uma solução que não aumentasse esse pico e que coubesse dentro do tempo. Aí a gente foi mais uma vez revisar os programas. Então onde é que a gente tem concorrência aqui nesses programas? Ah, na hora que eu vou fazer a alocação lá da conta, que eu vou selecionar a conta, eu tenho uma alocação de página por agência. Então eu tenho que mudar essa lógica. Porque na hora que muitos vão buscar uma conta da mesma agência, eu tenho concorrência. Parece fácil dizendo assim, mas eu acho que o grande desafio da tecnologia, muito mais do que a tecnologia, é a gente fazer com que as pessoas estejam, né, antenadas e entendendo o significado das coisas, para que a gente use a tecnologia da melhor forma ao nosso favor. Porque aumentar a quantidade de processamento também é tecnologia. Só que é uma tecnologia, é uma solução que custa milhões de reais. Então não dá para a gente simplesmente aplicar essa solução e dizer assim, aí a empresa que pague. Né? Então, quando a gente atua com tecnologia, a gente tem que ter sempre aquele cuidado de fazer mais com menos. Porque é fácil fazer um sisteminha aqui que atende 100 pessoas, muito bem. Então, se você precisa agora atender não 100, mas você precisa atender 1 milhão, então você pega e bota mais 1 milhão de máquina aí. Você bota mais 1 milhão de máquina, que você pega o que eu fiz para 100 e você vai atender 1 milhão. Parece ser fácil, né? Mas não é assim que funciona. Então a gente tem que, dependendo de cada contexto, voltar para a prancheta, fazer um novo projeto de design, e foi o que a gente fez. Revisou todos os programas, fizemos um novo projeto de design para esses programas, de divisão, de concorrência. Isso a gente fez também num período de 40 dias. Esse aqui não foi 30, não, foram 40 dias. E o paralelismo de rotinas, né? A gente conseguiu, com esse novo design, paralelizar as rotinas. Aqueles mais de 100 mil horas de processamento que eu falei para vocês, cabia em mais de 100 dias quando a gente calculava o tempo com o maior paralelismo que a gente pudesse fazer e aumentando a carga máxima das máquinas que nós tínhamos disponíveis. Então, o cenário 1, quando a gente projetou, a gente ia gastar mais, ia levar mais de 100 dias, ia usar toda a capacidade que nós tínhamos de processamento. Após esse trabalho que as equipes fizeram, nós fizemos uma nova projeção, inclusive já processamos a primeira parte, e a gente consegue processar em 24 dias, gastando menos processamento do que a gente gastava com a rotina anterior e cumprindo o calendário, que era o mais importante aqui para o objetivo do governo federal. E a terceira frente que a gente está trabalhando agora é a frente de melhoria de segurança e comodidade para o cliente, né?
onde a gente está fazendo, abrindo algumas possibilidades para aqueles trabalhadores que esqueceram a senha, são valores pequenos, aqueles trabalhadores que não têm o cartão, mas lembram da senha. Então a gente está fazendo uma série de adaptações nos canais, no canal lotérico e no canal autoatendimento, para atender esses clientes da melhor forma. Bom, com isso, a gente viabiliza o pagamento de 96 milhões de trabalhadores, 40 bilhões de reais, como eu falei para vocês, 260 milhões de contas de FGTS dentro do calendário que o governo federal colocou, né, como um desafio para a Caixa cumprir. Ok, mas quando a gente coloca aqueles serviços lá dos quatro canais digitais na rua, a gente precisa garantir que eles estão disponíveis. Não é só fazer, coloca lá em 28 dias, como a gente colocou na rua, e larga lá, né? Então a gente precisa preparar toda uma infraestrutura de monitoramento para garantir que aqueles serviços estão disponíveis para o trabalhador. Então aí vem uma outra equipe que trabalha em toda essa infraestrutura para garantir esse monitoramento. E o que que a gente fez? Aumentou a equipe, teve que fazer isso nesse caso aqui, não teve outro jeito. Mas principalmente, né, criou painéis inteligentes, mais de 40 painéis para monitorar cada canal, cada transação. Então hoje a gente sabe se o extrato do FGTS está funcionando lá no app, se a autenticação do trabalhador está funcionando, se o canal URA está respondendo, se o canal lá no HotSite está respondendo a contento, ao extrato, a opção, o desfazimento da conta, quais serviços estão de pé, quais serviços estão com lentidão, e a gente consegue com isso atuar proativamente para garantir essa disponibilidade desses serviços 24/7 em todos esses canais que eu falei. Um daqueles quatro canais é o canal app, o app FGTS. Nós tínhamos um app antigo, a gente sabia que naquele formato que ele tinha, com a explosão, né, de consumo desses serviços no aplicativo, ele não daria conta. Então a gente teve que fazer um novo. Esse app, a gente já tinha começado a trabalhar nele, mas a gente não tinha as regras. Aí, como eu falei, em 28 dias a gente era o tempo que a gente tinha para colocar, finalizar, né, todas as regras do saque imediato da medida provisória e colocar esse app na rua. Então, o que a gente fez? A gente saiu de uma arquitetura anterior que a gente sabia que não ia funcionar, não no volume que precisava, colocamos numa arquitetura nova, totalmente nova, toda dividida em camadas. Então a gente tem toda a divisão da nossa arquitetura de referência dividida em camadas, a camada do front-end toda rodando na plataforma mais moderna que a gente tem no mercado para apps, a camada de APIs de serviços, né, toda rodando em contratos de APIs que são reutilizáveis por todos os canais para garantir transparência. Dependendo do canal que está acessando, você tem que ter a mesma resposta, né? Não dá para um canal responder de uma forma e outro canal responder de outra forma. Então a gente revisou todas essas camadas e colocou o novo app. Eu vou falar aqui do app, mas aí vale para aqueles quatro canais que eu falei. É que eu só vou destacar aqui o app como uma experiência para compartilhar com vocês. E principalmente um projeto numa esteira ágil. Então, mais uma vez, ali as pessoas atuando com objetivo claro, com autonomia. Isso é muito importante quando a gente trabalha numa esteira ágil, né? Essa agregação de valor que o ágil traz tem muito a ver, né, com a presença de um time que é autônomo, né, que você dá o desafio e que você confia a decisão a esse time. É óbvio que você dá parâmetros para essa decisão, não é para fazer qualquer coisa, é qualquer coisa que atenda esses parâmetros.
E aí a gente consegue girar isso com muito mais, tirando, né, ali, conseguindo obter o máximo de competência daquele time. Então foi o que a gente fez, montamos squad, colocamos o dono do negócio, colocamos os desenvolvedores, o X, e fizemos isso em 28 dias. Aí os papéis do time, né, é o Scrum que a gente utiliza lá na Caixa, né? Hoje na Caixa a gente já tem muitos times que trabalham, mais de 100 times que trabalham em utilizando metodologia ágil, né? Alguns no estágio muito avançado de maturidade, outros no estágio menos avançado, mas a gente já tem isso como uma cultura na empresa. Entendemos os objetivos do negócio, né? Definimos ali com o time qual era essa missão. Acho que o significado estava muito claro. Precisávamos disponibilizar para os trabalhadores as informações do saque imediato, a opção dele colocar para crédito em conta, a opção dele não querer o crédito em conta e todas as informações necessárias para que ele tirasse suas dúvidas sobre o que é, né? Aí é mais uma parte de informação. Entendemos os objetivos do negócio, depois convergimos as ideias ali. Isso aqui foi feito, essa parte toda aqui, né, de criar novas soluções, foi feita em 5 dias e a gente foi executar esse plano aqui de entregar o MVP nas outras 3 semanas que tínhamos. Então, em 5 dias a gente executa isso aqui e a gente usou 3 semanas para fazer a execução e a entrega final. Bom, aquilo ali que a gente fez em 5 dias e esse aqui que a gente fez em 3 semanas. Então, quem ainda não baixou aí o app FGTS, já está disponível lá. Ele é o número 1, é o top 1, né, de apps gratuitos na Google Store. E ele hoje tem uma performance incrível, né, dentro daquela arquitetura de referência que eu falei para vocês. A gente entrega muita qualidade. A gente tem ali uma experiência muito boa para o trabalhador. Então, foram 612 minutos ali de entrevistas e testes com clientes, tudo paralelizado. Durante os testes de percepção, né, uma nota de 4.7 e 78% ali da taxa de sucesso em usabilidade, que é uma taxa considerada alta, tá, gente, em termos de usabilidade. Então, em resumo, o trabalho em equipe, o melhor uso da tecnologia, o entendimento dos desafios é o que de fato faz a Caixa tão grande, faz a Caixa conseguir entregar valor para a sociedade. E fazendo mais, sempre mais, com menos, né? Então a gente tem um orçamento para cumprir, a gente cumpre exemplarmente esse orçamento. E a gente recebe os desafios e cumpre eles dentro do que a gente tem para gastar, usando o melhor da tecnologia, o melhor das nossas pessoas. Esse é o resumo. Coloca aqui o... Aqui? A Caixa sempre fez parte da vida dos brasileiros. E em todos os lugares em que esteve, construiu algo valioso. Histórias. De pessoas que realizaram seu sonho. Volta. Pode voltar. Pessoas que conseguiram mudar de vida. Pessoas que resgataram sua cidadania. Porque a Caixa sempre esteve pronta para atender cada brasileiro. E entre todas essas histórias existe uma que acontece com muita dedicação há 30 anos. A da Caixa com o trabalhador e o seu FGTS. Agora vocês... A Caixa sempre fez parte da vida dos brasileiros. E em todo
todos os lugares em que esteve, construiu algo valioso. Histórias. De pessoas que realizaram seu sonho. Pessoas que conseguiram mudar de vida. Pessoas que resgataram sua cidadania. Porque a Caixa sempre esteve pronta para atender cada brasileiro. E entre todas essas histórias, existe uma que acontece com muita dedicação há 30 anos. A da Caixa com o trabalhador e o seu FGTS. Agora essa história ganha um novo capítulo. Porque só um banco do tamanho da Caixa para fazer a maior operação de pagamentos já realizada no Brasil, garantindo que 106 milhões de brasileiros possam sacar os valores a que têm direito em uma das maiores redes de atendimento do país. E assim, construir a sua própria história. A Caixa. Bom, gente, é isso que eu queria compartilhar com vocês. A Caixa também executa outros programas sociais, né, do governo federal. Essa é a nossa missão, essa é a nossa história. E muito obrigado a todos. A gente tem um tempinho ainda, né? Oi. 10 minutos? Aí, se vocês quiserem fazer perguntas, ela deixa, não é isso? Então, estou à disposição. Acho que não. Alguém quer fazer perguntas? Oi? É isso, né? Oi? Vamos tirar uma foto, né? Deixa eu tirar aqui. Tirar uma foto aqui. Posso tirar uma foto com vocês rapidinho? Você quer tirar aqui? Daí vocês fazem aquela cara que gostaram, tá? Pra não ficar feia a foto. Não? Dali? Muito obrigado, pessoal. Até mais.